casamento é um dos momentos mais felizes da vida de um casal apaixonado. Mas mesmo nesse momento, é necessário pensar em questões práticas e burocráticas. Os noivos devem fazer o pedido para realizar o casamento civil. Para começar, procure um cartório perto de sua casa. Os noivos precisam se submeter a um processo de verificação para que o cartório tenha certeza de que ambos estão desimpedidos e podem casar. A partir daí, é agendada uma data se o casamento for só no civil. Se os noivos optarem por uma cerimônia religiosa junto com a do civil, é preciso informar em que instituição ela será realizada para que seja incluída na certidão de casamento. A certidão garante aos noivos a comunhão plena de vida e é emitida depois da celebração do casamento. Pessoas que sejam menores de 18 anos e maiores de 16 anos podem se casar, desde que os pais deem consentimento, indo ao cartório para assinar um termo de responsabilidade. Será necessário efetuar o pagamento de taxas. Cada cartório estabelece o seu próprio valor para esse serviço. O preço varia de região para região. Os documentos necessários para solteiros são RG, certidão de nascimento, comprovante de residência, duas testemunhas. Podem ser parentes ou não, desde que maiores de 18 anos e que conheçam o casal para atestar que os dois não têm impedimento para se casar. Os documentos necessários para divorciados que querem se casar novamente são RG, certidão de nascimento, certidão de casamento com a verbação do divórcio, comprovante de residência. Já os documentos necessários para viúvo são RG, certidão de nascimento, certidão de casamento, certidão de óbito de cônjuge falecido. Até o próximo Fica a Dica. Tchau!